Les Paul, nome artístico de Lester William Pofus, nascido em Waukesha, foi um virtuoso guitarrista e pioneiro no desenvolvimento de técnicas em instrumentos musicais elétricos. Foi considerado o 18º melhor guitarrista do mundo pela revista norte-americana Rolling Stone. Começou a se interessar por música aos 8 anos de idade, quando começou a tocar gaita. Logo aprendeu banjo e posteriormente guitarra. Aos 13 anos de idade já era um guitarrista de música country e já tocava profissionalmente. Após participar de algumas bandas, Les lançou seus dois primeiros discos em 1936, um deles com o nome de Rubber Head e o outro como músico de banda de Georgia White. Aos poucos, Les adquiria fama e surpreendia o mundo inteiro por seu talento fantástico com um instrumento e sua virtuosidade e velocidade anormal nos solos. A Gibson Les Paul foi o resultado de uma colaboração de design entre a Gibson Guitar Corporation e o guitarrista de jazz e inventor Les Paul. Em 1950, com a introdução da Fender Telecaster no mercado musical, as guitarras elétricas se tornaram uma febre entre o público. Em reação disso, o presidente da Gibson, Ted McCarthy, trouxe o guitarrista Les Paul como consultor. Les Paul era um respeitado inovador que tinha realizado experimentos com design de guitarras por anos para beneficiar sua própria música. De fato, ele havia construído com as próprias mãos um protótipo de corpo sólido chamado The Log, um design amplamente considerado mais tarde como o primeiro de corpo sólido já construído. Spanish Guitar, em oposição à Hawaiian, uma guitarra de lap steel. Essa guitarra é conhecida como The Log por causa do seu núcleo sólido, que é um bloco de pinho cuja largura e profundidade são um pouco maiores que a largura do braço. Apesar de numerosos outros protótipos e modelos de corpo sólido de produção limitada de outros fabricantes já tivessem vindo à tona, é sabido que entre 1945 e 1946, Les Paul tinha se aproximado da Gibson com o protótipo da The Log, mas esse design de corpo sólido foi rejeitado. Em 1951, essa rejeição inicial se tornou uma colaboração de design entre a Gibson Guitar Corporation e Les Paul. Foi acordado que a nova guitarra Les Paul seria um instrumento caro e bem feito nos moldes da tradição da Gibson. Apesar de as lembranças serem diferentes em relação a quem contribuiu com o que no design da Les Paul, ela estava longe de ser uma réplica de mercado dos modelos fabricados pela Fender. Desde os anos 30, Gibson havia oferecido guitarras de corpo oco, semiacústicas, como a Gibson ES-150. No mínimo, esses modelos de corpo oco forneciam uma pista sobre o design da nova Gibson de corpo sólido, incluindo um corpo mais tradicional, em forma mais curva que o oferecido pela rival Fender, e com um braço colado em contraste com o braço parafusado dos modelos da Fender. Após anos tocando e fabricando suas próprias guitarras e inovando com novos modelos e características de fabricação, criou uma das primeiras guitarras com um corpo de madeira sólido. A Gibson Guitar Corporation fabricou algumas dessas guitarras, mas não quis assiná-las com o logo da marca. Após alguns anos, a fabricante mudou de ideia. Les Paul foi também o criador da gravação multicanal. Em 1948, a Capitol Records lançou uma gravação que havia começado como um experimento na garagem de Paul, intitulada Lover, When You're Near Me, na qual Paul tocou 8 partes diferentes na guitarra, algumas gravadas em meia velocidade.
portanto soando no dobro da velocidade quando tocados normalmente para a produção da gravação master. A canção Brasil, similarmente gravada, estava no lado B. Esta foi a primeira vez que uma gravação multicanal foi realizada. Estas gravações não foram feitas com fita magnética, mas com discos de acetato. Paul gravava uma trilha em um disco e então gravava a si mesmo tocando uma segunda parte junto com o disco em um segundo disco e assim sucessivamente. Ele construiu a gravação multicanal com trilhas sobrepostas ao invés de paralelas, como ele mesmo fez mais tarde. Até chegar em um resultado com o qual estava satisfeito, ele descartou aproximadamente 500 discos de acetato. Em 12 de agosto de 2009, Paul morreu de complicações de pneumonia no White Plains Hospital, em White Plains, Nova York. Sua família e seus amigos estavam ao seu lado. Paul deixou 4 filhos e sua esposa Arlene Palmer. Em 21 de agosto de 2009, ele foi enterrado em Waukesha, no cemitério Prairie Home, indicando que seu túmulo seria uma área onde os visitantes pudessem facilmente visualizar, tal como seu funeral. Em Nova York, em 19 de agosto, o enterro foi privado, mas no início do dia, uma exibição pública de memorial do caixão fechado foi realizada em Milwaukee, no Discovery World, com 1.500 pessoas a quem foi oferecida a admissão livre à Les Paul House of Sound. Seus álbuns foram The New Sound, pela Capitol Records, 1955, Les and Mary, Capitol, 1955, Bouquet of Roses, Columbia, 1962, Warm and Wonderful, Columbia, 1962, Les Paul Now, Decca, 1968, Chester and Lester with Chet Atkins, RCA Victor, 1976, Guitar Monster with Chet Atkins, RCA Victor, 1978, Early Les Paul Capitol, 1982, Feedback, 1944-1955, Circle, 1986, The Best of Capitol Masters Selection from the Legend and Legacy Box Set, Capitol 92, American Made World Parade, Capitol 2005, e o último disco é A Tribute to a Legend, pelo selo Emergent 2008. Se você gostou desse vídeo, clique em curtir e se inscreva no canal para receber as notificações de novos vídeos que entraram no ar. Até a próxima!